Ortografia da língua portuguesa é o que começaremos agora. Então, é o que estamos começando neste exato momento. Cuidado! Não falaremos apenas sobre a reforma ortográfica. Me lembro muito bem de que em 2009, 2010 houve um problema seriíssimo quanto a isso, porque as editoras distribuíram para os colégios, para os professores, para a população em geral. Só aquilo que havia sido modificado. As pessoas pegaram aquele caderninho bem fininho. Eu me lembro até de que uma professora me disse: Nossa, ficou só isso? Não. Então, nós não falaremos aqui sobre a reforma ortográfica da língua portuguesa. Nós veremos o curso completo de ortografia, como se nada tivesse acontecido. Então, você vai estudar aqui o que era e o que é, o que não mudou e o que mudou. O que mudou, evidentemente, eu acabarei falando, mas é a ortografia completa. Um curso bastante longo, eu tenho certeza de que você gostará disso que faremos a partir de agora. Vamos lá, então! Primeira coisa que nós temos de analisar é o que significa a própria palavra ortografia. Ortografia significa a escrita correta: orto, reto, direito. Correto, então. E grafia escrita. Então, estudar a ortografia é estudar a grafia correta. Saber como a palavra deve ser escrita. E, para isso, precisamos começar exatamente com as letras que compõem o alfabeto da língua portuguesa. Eram 23 letras. Na verdade, já eram 26 letras. Porque nós. Tínhamos no nosso alfabeto as 23 letras A B C D E F G H I J L M N O P Q R S T U V X Z. E tínhamos três que eram usadas apenas em alguns casos, apenas em casos especiais, o K, o W e o Y. Essas três letras não pertenciam ao alfabeto da língua portuguesa, e isso trazia um problema. Qual o problema? Eu me lembro muito bem de que nós tínhamos um sistema de ensino, viajava pelo Brasil para dar palestras e assessorias a escolas que usavam o sistema de ensino. E havia um problema porque nós mandávamos para as escolas cartazes com as 23 letras. E aí, a professora ou o professor colocava, pendurava na parede esses cartazes. Lá na educação infantil, meninos e meninas de 3, 4, 5 anos. E aí sempre, logicamente, havia o aniversário. Então, aniversário da Maria. Maria, hoje é seu aniversário. Que beleza, Maria. Onde é que está a sua letra lá? Aí ela achava o M entre as 23 letras do alfabeto. Beleza. E aí? E quando era o aniversário da Kátia? Com K. E quando era aniversário do Wellington? Com W. E quando era aniversário da Yasmin? Com Y. E aí? Aí a professora não tinha o papelzinho lá com a letra da criança. Então, esta mudança veio bem a calhar, porque agora K, W, Y fazem parte do alfabeto da língua portuguesa. Agora então, agora não, desde 2009, com o advento do acordo ortográfico, a reforma ortográfica, 26 letras. A sequência: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, entra depois do J. L M N O P Q R S T U V W ó, uma dica, para quem ainda tem dúvida, V, logo depois do V, duplico o V, ó, W. V W X Y ó, outra dica aqui, ó, para quem tem dúvida, X, logo após o X, ó, tira uma perninha do X, ó lá. Opa, contrário, né? <laughs> Tudo bem, contrário. Tirou a perninha do X, tá lá, ó, aparece o Y. Então aí você memoriza. O W vem depois do V. O Y vem depois do X e Z. Então, 26 letras, só que não acaba aí, não. Como é que você escreve a palavra açougue? A palavra açougue. Quais são as letras que compõem a palavra açougue? Primeira letra. Segunda letra. E aí? Why? Cedilha. Why, mas cadê? Nós não falamos sobre o cedilha. Sabe por quê? Porque na verdade não é cedilha. É a letra C. Que recebe cedilha. Cedilha é o nome desse negocinho que nós colocamos embaixo do C. Então, na verdade, este elemento que foi criado pelo, pela cedilha se chama C cedilhado. Não se deve chamar de cedilha. Não se deve chamar de C cedilha. Deve se chamar de Cedilhado. Então são 26 letras. O C cedilhado e os dígrafos. Lembram-se dos dígrafos? Se não se lembra, volta lá na fonética. Se não fez o curso ainda, adquira o curso de fonética. Você terá tudo isso aqui. Fonética é muito importante você ter, porque a partir da fonética você tem informações que auxiliam no estudo da acentuação, informações que auxiliam no estudo da ortografia também. O problema é o seguinte. O documento oficial da nossa língua, lá onde está o acordo ortográfico, inclusive, o chamado formulário ortográfico da língua portuguesa, diz que o dígrafo são QU, como em quilo, GU, como em gueixa, LH, como em alho, NH, como em banho, CH, como em cacho, e acrescenta somente esses dois, RRSS, como em carro, como em assar. Mas como nós sabemos... Existem 11 dígrafos. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não podemos deixar de lado os outros dígrafos. Quais são? SC, SC cedilhado, XC, XS. SC, como em nascer. SC cedilhado, como em eu nasço. Antes do outro tem que ter ser cedilhado. XC como em exceção e XS como exsudar, que significa transpirar. Então, com a reforma ortográfica, 26 letras, o C cedilhado, os dígrafos Q, U, G, U, L, H, N, H, C, H, R, R, S, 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 C, S, C cedilhado, XC. Ok? Muito bem. Vamos falar um pouquinho então sobre KWY agora. Eu sei que você está curioso. O que ocorre é o seguinte: como eu já disse, eles foram oficialmente acrescidos, eles foram incorporados ao alfabeto da língua portuguesa. Só que, em se tratando de uso, nada mudou. Eu comecei a dar aula em 1980, aliás, bem antes disso. Eu comecei a estudar, eu fiz o ensino médio na década de 70. Desde aquela época, professor de português falava sobre o KWY, sobre as suas utilizações. Nada mudou, continua tudo a mesma coisa. Ou seja, quais são os usos de KWY? Eu fiz um resuminho aqui para ficar mais fácil, tá? Usamos em siglas internacionais, em símbolos internacionais, em unidades de medida internacionais. Por exemplo, KM é uma unidade de medida que significa quilômetro. Na língua portuguesa nós escrevemos quilômetro com Q, mas ao colocarmos a abreviação de quilômetro, nós temos que usar KM. É uma é uma unidade de medida internacional. Usamos o W para indicar o watt e assim sucessivamente. Então kW, y, devem ser usados em siglas, símbolos e unidades internacionais. Também em nomes estrangeiros e derivados. Então nomes estrangeiros, seja nome de pessoa, seja nome de lugar, não interessa. Se o nome for estrangeiro a as letras k a letra k w ou y mantém-se então lá está o professor de literatura falando sobre Byron um dos grandes poetas do romantismo por do romantismo inglês cidadão falando sobre Byron o professor aqui no Brasil vai dar a aula vai falar sobre Byron também ao escrever ele não colocará aí ele deverá manter o y e aí um poeta que se entusiasma com a poesia de Byron e tenta fazer algo semelhante, é um poeta byroniano, continua com a letra Y, portanto, K-W-Y, utilizados para nomes estrangeiros e derivados. Mas a ortografia vai mais além. Por exemplo, uma das grandes bandas de todos os tempos, os Beatles. Olha como é que se escreve Beatles: Beatles é um nome estrangeiro. Então, se é um nome estrangeiro, tem de ser mantida a sua estrutura ortográfica. E aí o cidadão que é um aficionado por Beatles é um bitomaníaco. Beatles, -maníaco. Beatles -maníaco. A estrutura mantém-se a mesma. Ou baironiano ou bairomaníaco, bitoniano ou bitosmaníaco, aí é a palavra que nós quisermos formar aqui. Mantém, então, as três letras em nomes estrangeiros e em derivados. Uma coisa que eu achei muito interessante quanto à reforma ortográfica, interessante do lado negativo, é que os velhos professores que elaboraram a reforma. Se esqueceram dos cidadãos comuns. <laughs> Se esqueceram da Cátia, do Wellington, da Yasmin, porque nada consta sobre nomes próprios da língua portuguesa de hoje. Nada consta sobre nome de pessoas comuns, sobre nome de empresas. Bom, e aí, como é que fica? Quer dizer, então que eu não posso usar a palavra Cátia? Com K grosso modo? Não, não posso. Porque não está no acordo ortográfico. Mas, evidentemente, nada impedirá que você continue utilizando o KWY no nome de seus filhos, no nome de suas empresas também. Outra coisa que há no acordo ortográfico, já havia anteriormente também, é em se tratando de nomes de lugares, principalmente nomes de cidades, regiões, países. Eles devem ser aportuguesados. Então, nada de escrever New York com W, com Y e com K. Aliás, New York é o exemplo é, perfeito para essa nossa matéria aqui, né? Porque New York, as três letrinhas estão lá: W, Y e K. Não, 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 não. Eles devem ser aportuguesados. New significa nova. York o e o Y tem de ser transformado em I, o K tem de ser transformado em Q. New York não, Nova Iorque. Aliás, nem New York, que eu já vi por aí também. Ou Nova York com Y e K. Não, as duas palavras têm de ser aportuguesadas. Tóquio, o K tem que ser transformado em Q. E aí o que acontece? Passamos a ter uma palavra paroxítona terminada em IO. Lembra? Paroxítonas terminadas em ya, ye, yo, oau, eu, o, sempre com acento. Paroxítona, a sílaba tônica é a penúltima palavra. Certo? E Monique, que inclusive tem trema lá na língua de origem, o trema. Passa a não existir porque a palavra foi aportuguesada. Já já falaremos sobre trema também, tá bom? Agora, um cuidado que você deve tomar, se for fazer prestar algum concurso, algum vestibular, a, o acordo ortográfico traz a palavra recomendar. Recomenda-se que... Nomes de lugares devem ser aportuguesados. Eles não instituíram como uma regra obrigatória. Certinho, então? Então, o único problema de fato é que os nomes comuns não foram agraciados por essas três letras. Então, grosso modo. Não poderíamos escrever nomes de pessoas, nomes de empresas, nomes de cidades com K, W Y, mas como nós estamos no Brasil e no Brasil as leis que se danem, continuaremos utilizando. Brincadeira, gente. Brincadeira à parte. Está dado K, W Y. Vamos para a próxima, então.